calor. Além do calor, tem o movimento. Resolveu seguir atrás, cara e coragem. Só que você sai em desvantagem. Se você não tem fé, se você não tem fé, te mostro um trecho, uma passagem de um livro antigo, pra te provar e mostrar que a vida é linda, dura, sofrida, carente em qualquer continente, mas boa de se viver em qualquer lugar. Thank you.